Então, olha só. Agora estamos com um exemplar aqui de pintinho de galinha balão. Pra vocês poderem ver. Olha como que é bacana esse pintinho. Vamos lá. Rodrigo, mostra aí esse exemplar de galinha balão pintinho. Olha só. Muito grande, né, pessoal? Ó. Mas tá meio pequeno, tá não? É porque quando nasce é menorzinho, né? É. Ele vai crescer. Ele vai crescer. Aí, então, olha só, turma. Desse tamanhozinho aqui, ó, o bicho cresce e desenvolve, né? Vocês acreditam? Agora bota do ladinho um outro aí, um outro pintinho normal seu aqui, caipira, no Rodrigo. mesmo dia, nasceu no mesmo dia. Mesmo dia, né? Bota aí do ladinho. Olha só, turma, a comparação no mesmo dia do pintinho da galinha balão. É brincadeira? Esse aqui nós estamos de sacanagem, tá? Esse aqui não é galinha balão, não. Esse aqui é Caipira. uma caipirinhazinha aqui. Esse aqui é o pintinho da galinha balão, ó. Tem quantos dias aí? Menos de 7 dias, né? 5 dias que o rapaz falou ontem. Não tem 5 dias, não. Tem quatro dias. 4 dias. Então, olha só. E agora vamos ver aqui, ó, a sequência. Pode guardar lá que nós vamos ver se aqui é a sequência deles que o Rodrigo guarda e coloca aqui, ó. Então, aqui ele vai voltar pro lugar, né? Que é aqui. E aqui tá todos os pintinhos que nasceram com 4 dias. Olha já como é que é monstro. Vou pegar um outro aqui qualquer. Aqui tem uma lâmpada bonitinha, né, para poder aquecer. Olha só como é grande, pesadinho, tá? Então aqui toma 4 dias. Aqui tem uma diferença de 5 dias, né, que o rapaz falou. Exato. Mais 5 de 3 que tem uns 10 dias. Olha só, vamos pegar aqui um outro aqui. Opa, pula não, rapaz. Olha lá onde foi o fio da mão, foi. Olha só, minha mão. Olha só o tamanho da minha mão, turma. Como é que já se desenvolveu? Olha essa característica, Rodrigo. Depois Vamos a gente lá. vai falar acerca disso Ah, tá. para Nós vamos falar sobre toda a característica dela, certo? Vai ela. Olha isso ser aqui. explanado tudo. Você vê como é que já desenvolve com pouco tempo. Compara aí, Rodrigo. Olha só, com 5 dias de diferença, é o mesmo pintinho balão. Olha a diferença de um pro outro. Coloca mais pertinho pra gente poder ver. É muita diferença que dá. Porque ele já tem a tendência a desenvolver rápido. Vamos colocar lá. Então aqui, Rodrigo, são os outros que estão com um pouquinho mais. Ele tem o quê? 20 dias? 20 dias. Esse aqui já tem 20 É, 20 dias. dias. E assim, a gente já vê que é um negócio diferenciado. O indigante, vamos fazer uma comparação, porque querendo ou não, Rodrigo, existe a comparação, né? Somados caipiras, somados brasileiros. Brasileiros, etc. Ninguém tá querendo tomar o lugar do outro, mas Não. é só para poder comparar. O indigante, ele também fica grande. Só que aqui, além daqui ficar grande, ele fica largo. Esse aqui é igualzinho a um exemplar de um gigante, ó. Assim, na característica mais ou menos, aquilo ali, ó. Pega ele lá pra gente poder ver. Isso daí. Só que eu vi, eu queria um gigante, né? Tá vendo? Pra vocês verem que é tipo um exemplar de um gigante, pescoçudo, né? Só que a crista não é o padrão do gigante, lógico, isso aí o pessoal A vai ver. crista É serra. Ó, a Mas penugem na canela, aqui penugem é na muito canela, o pessoal característico. do indigante também não gosta, né? Não tá no padrão, mas a diferença é o quê? É o peso e a largura do bicho, que é bem diferente, né? Pulando pro outro passo aqui, que é 30 dias. 30 dias. Olha só, 30 dias já dá pra bater, ué. Melhor que galinha de granja. Olha só, turma. Aqui, sem exagerar muito, deve ter próximo de 1 quilo. Eu acredito que já tem um passo de quilo. É, já deve ter próximo de 1 quilo. Esse daí, então, olha só. Vou pegar aqui e ver. É diferenciado, tá, turma? Eu tô vendo de perto aqui. Não tô puxando saco nem nada, não, da raça, porque é uma raça que eu nem conhecia assim de perto, etc. A gente tem que tá vendo e comprovando que é um negócio diferenciado. Deixa eu pegar para não poder sentir aqui ele. Meu peso. É, se não tiver 1 quilo, tá bem próximo. E 1 quilo. Rodrigo, aqui você já vai fazendo o trabalho desde cedo, né? Vai Seleção. selecionando Exatamente. o que você vai ficar, o que você não vai. A gente está em desenvolvimento. Eu volto a falar novamente. Estamos em processo de desenvolvimento, de melhoramento genético. Então, invariavelmente, vai nascer indivíduos que não vai nos agradar. Sim. Entendeu? Mas a gente só consegue perceber isso depois de alguns dias, né? A partir dos 45 dias, mais ou menos, é que a gente percebe o que vai ser um bom GSB e o que não vai ser um tão bom GSB. Então, Rodrigo, esse aí já tá com quanto tempo? Isso aqui é um pintinho de 60 dias. 60 dias. É. Então, 60 dias, turma, olha só. Aí já tem as características que o começando a fixar, né? Que é a questão da barbela Aqui dupla. eu já sei se o pinto vai ser mediano, se vai ser bom ou se vai ser um fenômeno. Aqui eu já Entendi. consigo dizer, cara. Entendi. Entendeu? Esse exemplar, por exemplo, vai ser um bicho muito top. E nós vamos falar, turma, daqui a pouco, na hora que a gente chegar nas matrizes e nos galos dele,
qual que é o padrão, né, dessa ave. E vai ter um vídeo também, presta atenção, tu. Vai ter um vídeo falando só sobre padrão e história da galinha balão. Aí nós vamos fazer um vídeo separado, porque senão vai dar 3 horas de vídeo aqui, porque é muita coisa pra contar. E esse aqui então, Rodrigo, é um pintinho de 60 dias, é um franguinho, né, que a gente fala. Dele, né? É, grande, olha só. Caneludo. A canela é muito grossa. É, aí, ó. É, isso aqui é uma canela de uma ave adulta, se for olhar, comparar com outras raças. Sempre, né? A penugem presente, ó. Sim. Grande maioria das vezes. E assim, a penugem, né, como teve diversos não, cruzamentos... É, não chega a ser pena, é uma penugem só. Isso aí, eu vou chutar que teve a Brahma aí nesse cruzamento em algum momento da vida, ou talvez uma cochinchina, que são aves pesadas. Lá atrás, pode ser que na história deve ter tido alguma coisa. Ela assim. É uma ave caipira que ela é fruto do cruzamento de diversas outras aves que, em razão do tempo, se perderam esses relatos, né? Pra gente precisar. É, porque é o que a gente conversou ontem. Existem 355 raças de aves, né? Mas só que todas saíram de qual? Do galinho banquiva. Então é por aí. Todos têm a mesma árvore genealógica, né? E alguma coisinha vai se mantendo. E é um exemplar, assim, fenomenal. Esse pinto vai ser um motley de preto. Ele nasce preto e aí, ao longo da vida, ele começa a aparecer essas manchinhas brancas. Uhum. E quando ele se tornar adulto, ele vai ficar todo pintadinho de preto e branco. Que bacana, hein? Igual a galinha pintadinha. E aí, o que vocês acharam do vídeo? Este foi um corte. Se você quiser ver o vídeo completo, ele vai estar com o link aqui na descrição. Aproveita e se inscreva no nosso canal de cortes. Tá bem? Curta o vídeo se você gostou. Valeu, Tom. Obrigado. E até o próximo vídeo.